hoje para o segundo dia do terceiro Fórum Tecnológico Interdisciplinar da ETEC Adolfo Berezin. Com a participação dos cursos de Turismo Receptivo, Administração, Edificações, Informática, Enfermagem e Ensino Médio. Hoje teremos a temática do curso de Enfermagem e nas duas temáticas alusivas aos cursos de Edificações, no primeiro painel, e Administração, no segundo painel, no período noturno. Eu me chamo Cláudia, eu sou professora de enfermagem desde 2010 aqui na escola, estou na coordenação dos estágios no momento, e programamos essa tarde com muito carinho para recebê-los sobre um tema de fundamental importância com a doutora Rafaela, que aceitou o nosso convite. Então, assim, venho aqui só para agradecer mesmo a presença dela conosco, agradecer cada módulo que participou da elaboração de lembrancinhas, de lacinhos, de fitinhas, todo o curso de enfermagem. Um pouquinho cada um participou e todo mundo fez junto essa tarde para estar aqui com vocês. Está faltando professoras aqui, mas esse é o nosso time de enfermeiros docentes da ETEC Adolfo Berezin, o qual eu tenho muito orgulho de todos eles que estão aí todos os dias bravamente desenvolvendo sua função, não só dentro da escola, mas como nos campos de estágios, guiando os nossos alunos para que eles adquiram uma melhor formação possível dentro da área da saúde. Então, eu peço uma salva de palmas para o meu time. Eu tenho muito orgulho deles mesmo, porque estar atuando no campo de estágio é uma responsabilidade muito grande enquanto profissionais, né? Que vocês estão aí na área, em todos os postos de saúde, no UPA. Estar dando aula é uma responsabilidade muito maior, que você tem que se responsabilizar por você, pelo aluno e também pelo paciente que ali está. E eu falo que, na pandemia, eu vi aí os nossos guerreiros se arriscando para poder levar os alunos para o campo de estágio, para que eles conseguissem obter a sua formação e, então, pegar o Corém tão sonhado e atuar. E foi uma decisão muito difícil nossa de tê-los no campo de estágio com esses alunos diante de todo aquele cenário que a gente estava vivendo. Então, eles têm o meu total respeito, meu total carinho e admiração pelo trabalho que eles executam aqui. Neste momento, peço a atenção de todos para anunciar a nossa palestra com o tema 5 princípios para desenvolver a sua saúde mental, sendo ministrado por ela, que é médica formada pela Universidade Cidade de São Paulo e especializada em psiquiatria pelo Hospital Israelita Albert Einstein e com formação adicional em medicina integrativa, e dedica-se à missão de desmistificar os transtornos mentais e promover uma vida mais leve para seus pacientes. Com vocês, Rafaela Oliveira Siqueira Carré. Que honra! Olha, tá muito cheio, gente, vou ficar até um pouco nervosa, tá? Vocês vão me dar um desconto. Mas é uma honra estar aqui. Quando se fala em inovação, é impossível não pensar no lugar que está a saúde mental hoje. Porque quando voltamos a 30, 40 anos atrás, estar aqui falando desse tema não era uma realidade. Então, é uma honra muito grande ter esse espaço e eu agradeço cada um que está aqui. Eu trouxe esse tema porque estamos aqui diante de profissionais, de pessoas que alguns já atuam, outros estão, né, prestes aí a entrar no mercado de trabalho. E é muito relevante falar sobre saúde mental, sobre a nossa, né, nós profissionais, trabalharmos algumas habilidades dentro da nossa saúde mental. O nosso cérebro é uma máquina fantástica, uma máquina apaixonante. Enquanto estamos aqui prestando atenção, refletindo, usando, né, a nossa escuta, a nossa visão, ele está processando informações. Especialmente ali para os mais jovens, né, que eu tenho um pouco de inveja deles, que é o processamento mais rápido. Eu já sou 30.0, então já vai começando ali a decair. Mas nós temos a capacidade incrível de fazer neuroplasticidade. O que é isso? É de construir informações novas, de expandir o nosso cérebro. Isso começa a acontecer 10 minutos depois que você adquiriu uma informação. Alguém aí já escutou, ah, você é uma pessoa de personalidade forte? Quem já escutou, levanta a mão para mim. É muita gente, hein? Aí eu tenho uma pequena alerta para você que tem personalidade forte. Às vezes, se alguém te falou, ah, você tem a personalidade muito forte,
quer dizer que você é rígido e precisa desenvolver sua flexibilidade cognitiva. Qual que é uma característica de uma pessoa flexível? A pessoa está diante de um problema. Ao invés dela querer resolver sempre do mesmo jeito, achar que ela está sempre certa, que o ponto de vista dela é o único correto, ela vai usar outras estratégias, escutar as pessoas que estão em volta. Isso é executar a flexibilidade cognitiva. Gerenciar tempo. Tempo é difícil realmente da gente organizar. E uma pessoa inflexível, ela tende ali a querer fazer as coisas sempre da mesma maneira. Se alguma coisa saiu fora do lugar, já vai deixar ela estressada, tensa, nervosa e não vai conseguir rever as prioridades. E uma pessoa flexível, ela identifica uma nova prioridade e vai com facilidade se adequar àquela mudança sem criar uma tempestade diante disso. E, por fim, o controle emocional. É claro que a gente não está falando aqui, não estou trazendo para vocês a necessidade de ter um comportamento robotizado, de agir de uma forma ali extrema. E, diante de uma frustração, é muito natural que a gente seja, às vezes, um pouco inflexível, que isso traga uma resistência. Mas uma pessoa que busca desenvolver a sua flexibilidade cognitiva, ela deixa a frustração de lado para conseguir encontrar uma solução para aquele problema. Qualquer pessoa flexível não conseguiu fazer um espacate da noite para o dia. Ela precisou treinar, ela precisou executar diversas vezes e treinar e repetir aquele processo. Então fica aqui a minha recomendação para vocês, para você que identificou que essa é uma falha, que esse é um ponto negativo seu, de ler esse livro, O Caminho do Artista. Ousadia é um grande princípio da saúde mental. Você deve conhecer alguém que é uma pessoa boa, tranquila, que é uma pessoa com muito potencial, só que ela não se coloca, ela não tem ousadia, ela não dá um passo à frente, ela não fala, essa vaga é minha, esse trabalho fui eu que fiz, esse lugar é o que vou ocupar. Então, se você quer ter a sua saúde mental em dia, você precisa desenvolver a ousadia. Networking, uma pessoa precisa ser ousada, ela precisa falar com pessoas de outras especialidades. Então, para os enfermeiros que estão aqui, vocês precisam fazer vínculos, vínculos com os médicos, vínculos com os fisioterapeutas. Vocês precisam ser pessoas que vão construir. De repente, você pensa, ah, mas não tem nada para me acrescentar. Sempre tem alguma coisa para te acrescentar. Ser ousado é transpor essa barreira de uma adversidade que muitas vezes nós criamos aqui, né, que nem existe de fato. Se você quer ter uma saúde mental conservada, se você quer ter uma habilidade para interagir no seu meio de trabalho, na sua família, qualquer ambiente que você está inserido, aqui está um tema extremamente relevante, um princípio de saúde muito importante. Comunicação e clareza. Para vocês terem uma ideia, o nosso cérebro, em coisa de 10 segundos, gente, 10 segundos, ele já fez uma leitura. Ele já interpretou informações sobre o outro. Então, nós estamos... Você já, todo mundo já tem um conceito sobre mim, né? E eu também vou desenvolvendo sobre vocês. E isso não é algo consciente. Nosso cérebro faz sem que a gente solicite isso para ele. Então, a nossa leitura do outro depende muito também do que o outro comunica para nós. Uma coisa é quando as coisas estão bem. Quando eu gosto de alguém, se eu estou num ambiente agradável, se eu não tenho problemas no meu trabalho, comunicação fica fácil. Se eu trabalho com amigos, se o clima está agradável, comunicação é mais tranquila. Mas, quando começam a ter os problemas, é que a nossa comunicação fica prejudicada. Se em 10 segundos o cérebro já conseguiu fazer uma leitura, imagina depois de você perder o controle na frente do seu paciente. Ele vai diminuir a confiança em você. Ele vai fazer a leitura de que você é uma pessoa perigosa, instável. Então, trabalhar a nossa comunicação, principalmente quando algo não vai bem, é essencial. Nada adianta uma pessoa flexível, uma pessoa comunicativa, uma pessoa que tem ali clareza na comunicação e ela não é comprometida. E ela não tem compromisso, principalmente, com ela mesma.
Ela fala, não, hoje eu vou terminar esse trabalho, hoje eu consigo. E aí ela enrola a tarde inteira e não faz aquilo. Então, uma pessoa que não tem compromisso, ela não consegue ter sucesso. E sabe o que a falta de compromisso faz? Ela afeta a autoestima. Por quê? Nós sabemos dos compromissos que nós fazemos conosco. E se você não honrou aquele compromisso, a sua palavra ela vai perdendo a força. Você vai se sentindo, ah, não, eu acho que eu nunca vou dar conta. Você vai reforçando crenças negativas sobre você. Então é muito importante. Toda vez que nós estabelecemos um compromisso e honramos e finalizamos ele, nós liberamos dopamina. Especialmente no núcleo accumbens, que é uma região muito importante para a nossa sensação de prazer. É o centro de prazer e realização do cérebro. Então, poucas coisas são mais positivas para o cérebro do que honrar com um compromisso. Sabe aquela pessoa que dá conta, que tem palavra? Normalmente é a pessoa que pode estar cheia de compromissos, cheia de atividades e que está sempre realizando mais coisas. Porque ela doutrinou o cérebro dela a honrar com os compromissos e ela sente prazer nisso. Se eu coloco lá um compromisso, por exemplo, de participar de um Ironman, que é uma prova, que tem triatlon, que tem corrida, e eu sou sedentária, não vai rolar, né? É um compromisso, estou querendo dar um passo maior do que a perna. Então, nós precisamos de compromissos que sejam específicos. Por exemplo, eu escuto muito dos meus pacientes, ah, eu quero ser mais saudável. Tá, ser mais saudável significa o quê? Você quer ler mais? Você quer fazer atividade física? Você quer ter mais tempo de relacionamento com as pessoas? Você precisa ser específico no seu compromisso. Ele não pode ser abrangente. Ele tem que ser muito claro. Espero que vocês tenham gostado. Muito, muito, muito obrigada. Boa tarde, bem-vindos ao terceiro Fórum Tecnológico da ETEC Adolfo Berezin. Hoje estamos aqui com Rafaela Oliveira, médica especialista em psiquiatria. E hoje ela foi nossa palestrante do fórum. E a gente quer saber de você, Rafa, o que você quer que o público, o que você espera que o público leve da sua palestra de hoje? Bom, nós falamos sobre 5 princípios de saúde mental. E eu quero que cada um faça uma reflexão daquele princípio que precisa mais desenvolver e leve isso para casa. Não só fique com o ensinamento, com a conversa que nós tivemos aqui nos 30, 40 minutos, mas que faça isso florescer e transformar em uma mudança verdadeira. E fala pra gente, o que você achou de participar desse evento, que é a terceira vez que ocorre e está numa proporção grande e tão especial, com tanta gente envolvida? O que você achou de participar? Fiquei muito honrada, mas gente, tá imenso, é muita gente, deu aquele friozinho na barriga, mas impressionada assim com a organização. Então a gente chega, já tem os painéis, tudo muito bem organizado, todo mundo já sabe o que tem que fazer, aí, né, tudo bem assim orquestrado mesmo, então foi muito prazeroso. Gostei também que tiveram perguntas, teve interesse, participação, e isso deixa a gente também feliz, significa, né, que todo mundo estava ali prestando atenção. Então foi uma honra, um prazer, eu achei incrível e tenho certeza que vai ser sucesso. Todos os dias aí. Muito obrigada pela sua participação e muito obrigada pela sua participação também. Confere aí que hoje a programação do fórum está demais. Em nome da comissão organizadora, uma boa noite. No oferecimento da Academia Life Balance, estamos reunidos hoje para a segunda noite do terceiro Fórum Tecnológico Interdisciplinar da ETEC Adolfo Berezin. Gostaria de agradecer em nome da nossa diretora, a todos os convidados, engenheiro Gabriel Costa, muito obrigada pela presença, engenheiro Ulisses Júnior, parceiros aí de trabalho e de vários projetos, muito obrigado pela confiança e por participarem comigo mais uma vez do Fórum Tecnológico da ETEC Adolfo Berezin. A engenharia, como a medicina também é, ela tem vários ramos, né? Então, não é tudo igual você participar de obras
de construção de edifícios, de obras de saneamento, de obras rodoviárias. As obras têm particularidades diferentes entre elas. Pode parecer que é tudo igual, mas não é. E o importante é que as pessoas que estão participando daquele projeto, do desenvolvimento de um empreendimento, estejam alinhados com essas necessidades. Quando a gente vai começar a obra, a gente se depara com algumas questões jurídicas e de legislação, que às vezes a gente não teve isso na nossa formação técnica, né? Aqui no Brasil, nós temos as normas regulamentadoras do Ministério do Trabalho. E a construção civil é uma das atividades econômicas que possui uma norma específica só para ela, né? Outras atividades econômicas também possuem normas específicas para ela, mas a construção civil tem uma norma específica para ela, tá? Que é essa NR18. A NR18, ela diz tudo que a gente tem que fazer e como tem que fazer na obra com relação à segurança e saúde na indústria da construção civil. A gente tem as concessionárias de energia, tem as concessionárias de água e esgoto, e algumas cidades têm concessionária de gás, aqui a gente não tem, mas em outras cidades tem. Também temos que ter o conhecimento das certificações institucionais e setoriais, do sistema de gestão da qualidade, do ISO, e também do PPQBH, que é um sistema nacional que apura a qualidade, a segurança e a durabilidade das nossas construções. Muitas vezes a gente tem interferência da estrutura com a arquitetura, o arquiteto faz projeto de uma forma, aí o engenheiro calculista coloca um pilar lá que não pode ter. Então tem todas essas demandas que a gente tem que ter o conhecimento para poder dirimir essas dúvidas, né? E resolver isso. A parte de instalação com a estrutura, com a arquitetura. A parte da arquitetura, que são os projetos legais também. Os projetos legais, um projeto de bombeiro, ele é aprovado lá no corpo de bombeiro, depois ele tem que ser feito do jeito que está lá no bombeiro, senão o bombeiro não aprova a obra para você ter o AVCB. Então também tem que estar tudo isso batendo, tudo isso tem que estar analisado e certinho no papel antes da gente começar. E como não pode faltar, a parte do dinheiro, né? Sem dinheiro também não tem obra. Então a gente tem que ter um orçamento, saber quanto vai gastar na obra, quanto que vai custar a obra, quanto vai ser materiais, equipamentos, a parte de mão de obra. Tudo isso daí, quando vocês forem trabalhar numa construtora já mais estruturada, ela já vai ter essas composições de preço. Isso é uma coisa que já vem há bastante tempo na construção civil aqui do Brasil. É, antigamente tinha o TCPO, eram umas tabelas que cada serviço tem lá a quantidade de hora homem que gasta para fazer o metro quadrado da alvenaria, quantos blocos vai para fazer um metro quadrado de alvenaria, quantos metros cúbicos de argamassa vai por metro quadrado de alvenaria, quanto que precisa de areia, de cimento e tal. Isso tudo tem que estar planilhado para a gente saber quanto a obra vai custar. Porque não dá para você começar uma obra e sair vendendo apartamento sem saber quanto ela vai te custar. Se eu não sei como são as normas das concessionárias e eu toco a obra até o final, depois eu não ligo a obra. A CPFL chega lá e fala assim, não dá para ligar seu poste porque ele não está de acordo com o nosso padrão. Entendeu? Se eu não fizer tudo certinho, a parte de elevadores, a norma brasileira ela não está muito completa, a gente tem que usar um pouco da norma Mercosul também. Se não tiver igual tá a norma do Mercosul também, você pode não conseguir tirar o alvará de funcionamento do elevador do prédio. E aí você começa a ter problema na entrega do prédio. Se você não seguir o projeto do Múcio lá, do bombeiro, o bombeiro não vai aprovar a obra. E pessoal, esquece aquela coisa que aqui no Brasil as coisas dão jeitinho. Se tem uma coisa que não tem jeitinho, é com bombeiro. Bombeiro não tem jeitinho. Essa história, vai lá, conversa com o cara que ele libera. Não tem esquema com bombeiro. Ou está certo ou não está. Se não está certo, você vai ter que adequar a sua edificação. Você imagine você com um prédio pronto, tendo que adequar ele para poder aprovar no bombeiro. Aí você vai ter que fazer instalações a mais daquilo que você precisava fazer, colocar detetor de fumaça, colocar outros sistemas de incêndio, outros sistemas de aviso de incêndio, que você não precisava fazer, se lá atrás você soubesse o que você tinha que fazer e tivesse feito certo. Deixar uma mensagem aqui para os alunos da ETEC aqui, que eles sejam gratos aí a todo o esforço que a direção da escola está fazendo por vocês, de proporcionar o conhecimento
para vocês aqui, que não é fácil, a gente sabe o país que a gente vive, não é fácil a gente depender de verba pública, depender de escola, porque, infelizmente, os nossos governantes não dão importância para a educação. Tá? Então, vão atrás das informações, se formem, que vai ser bom para todo mundo. Tá? Bom, iniciando o nosso bate-papo, vai ser um pouquinho breve, né, que nós temos o segundo painel de administração. Para iniciar, eu gostaria de que os meninos contassem um pouquinho da história deles. Por que Gabriel está aqui presente? Por que Ulisses está aqui presente? Quando, conversando com Marcelo, com Tadeu, a gente pensou no tema desafios de gestão estratégica na construção de edifícios, eu não tinha dúvidas que eu ia convidar os dois para participar desse momento conosco. E construir a minha carreira, né? Moldar aí, trabalhar juntos e estar moldando todo esse emaranhado de coisas aí que um engenheiro residente tem que estar versado em saber, em fazer, e errar e aprender para estar conseguindo ajustar e sendo um bom profissional. Eu vejo que nas obras de alto padrão, diferentemente das obras verticais, a cobrança da engenharia ela é um pouco diferente. Assim como o Marcelo falou, que nas obras verticais a gente tem as responsabilidades técnicas, a gente tem nas obras de alto padrão uma pressão muito maior nas questões arquitetônicas. Por quê? Porque as questões arquitetônicas elas são mais vendáveis, vamos dizer dessa forma. E a gente tem nas obras de alto padrão essa questão, esse glamour, né? Então a gente tem lá o que aparece. Então, por exemplo, numa obra vertical, o que vai aparecer muito é uma fachada imponente, uma fachada bonita e um prédio alto. E diferentemente de uma obra de alto padrão, é uma casa baixa, quem tiver a oportunidade de visitar, o pessoal que teve a oportunidade de visitar, nós estamos falando de uma casa de cinco dormitórios, uma garagem, mas aquilo tem que aparecer. Então, a intervenção da arquitetura, ela é muito maior, ela é muito influente. Aproveitando a palavra do Gabriel, ele fala dos desafios, né, principalmente na parte de arquitetura, eu vejo que a obra vertical ela é muito mais dinâmica e a obra de alto padrão ela é muito mais detalhada. Você tem que pensar muito mais no resultado final. Né? Então, o bruto ele tem que ser pensado pensando no resultado final, pensando nos acabamentos. Não é só, faz o bruto e depois eu não vou estar mais aqui, né? Vem outra pessoa para fazer. Você acompanha todo o processo. E isso que é o interessante, essa visão que o Gabriel traz, tanto quando trabalhava em obras verticais, quanto agora trabalhando no alto padrão. Eu comecei aqui assim como vocês. Participei de vários eventos aqui na ETEC também. Na época, muito menos... menos oportunidade do que existe hoje, tá? Então, assim, aproveitem toda essa estrutura e tudo isso que está sendo apresentado aqui para vocês. Eu cursei o técnico em edificações aqui, fiz ensino médio e cursei técnico em edificações aqui na ETEC Adolfo Berezin. Eu costumo dizer que a ETEC salvou a minha vida. E a gente sabe o quanto é difícil uma empresa, um CNPJ, se manter por tanto tempo aqui no nosso país. Normalmente, as empresas, nos primeiros 5 anos, quebram. Né? Nos primeiros 3, a maioria já sai de cena. Nos 5, quebram. Então, eu vinha conciliando CLT, junto com trabalhando por conta, até que eu consegui escalar na minha empresa e viver dela e alcançar resultados exponenciais, já há uns 3 anos aí que a gente vem forte no mercado. Qual o nosso diferencial? Que a gente conseguiu alcançar a alavancagem. Primeiro, eu não sei se vocês perceberam, mas o Marcelo citou a palavra conhecimento 15 vezes na palestra dele. Então, a primeira coisa que eu deixo claro para vocês é sempre buscar o conhecimento. Detalhe, dentro do tema que ele abordou, tem várias áreas a serem trabalhadas. Procura resolver uma, procura entender sobre uma. Busque esse conhecimento e também, junto a isso, o autoconhecimento, que eu tenho certeza que vocês vão longe. E hoje, eu sinto muito, tanto de engenheiros formados, quanto
arquitetos formados, técnicos formados, ou até os alunos, alunos técnicos em edificações, alunos de arquitetura, de engenharia. Eu vejo que o profissional de hoje em dia, da construção civil, infelizmente, a maioria, viu gente? A maioria está estagnando. Como assim estagnando? Não pense em inovação, não pense em adquirir conhecimento, não pense em especialização. Eles acham que o meu dia a dia, o trabalho que eu exerço, é só isso e pronto. O salário vai estar na minha conta no fim do mês. E é o que a gente não pode deixar acontecer. Principalmente, falando em desafios na construção de edifícios, o que mais acontece? O profissional que está lá no dia a dia da construção de edifícios, eles acabam tendo uma rotina diária. E o engenheiro, falando agora do profissional ali que está na parte de gestão de uma obra, né, na figura do engenheiro. O engenheiro está ali diariamente, só que ele tem algumas coisas que ele precisa fazer. E ele acaba se tornando o encarregado da obra, o mestre da obra, e não a figura do engenheiro em si. Então, a gente trabalha com números, a gente trabalha com dados. E o que eu mais vejo hoje dos profissionais é que eles estão estagnados numa rotina da obra, numa rotina, na verdade, que não precisa ser deles. Eles têm, sim, que estar pé na obra. Engenheiro é para ficar no escritório, só lidando com papel? Não, mas boa parte dos processos, né? Então, aí o Gabriel também para falar, a gente fala muito sobre gerenciamento por administração, um projeto nosso que estamos desenvolvendo, né, Gabriel? E a gente fala, engenheiro é sim para lidar com papel, engenheiro é sim para lidar com números, a gente tem que ter embasamento. Boa noite, gente. Bem-vindos ao segundo dia do Fórum Tecnológico da ETEC Adolfo Berezin. Hoje a gente está aqui com a Ana Júlia, uma aluna do curso de informática. E ela vai falar um pouquinho da experiência dela, como é que está sendo para você, como é que foi a abertura ontem, o que você espera da palestra de hoje. Eu espero que a palestra de hoje possa ensinar bastante a gente, né? Com coisas que a gente talvez não aprendeu no curso e a gente vai aprender hoje, que a gente vai absorvendo melhor. Então é o que eu espero e que vai ser o melhor. E o que você espera daqui até o final do fórum? Como é que está sendo a sua expectativa e o que você está achando de toda essa estrutura? Eu espero que todo mundo aprenda coisas novas, coisas que a gente, né, ainda não sabe, que vamos descobrir, e que seja algo muito bom, assim, porque desde agora o fórum está sendo maravilhoso, a estrutura dele está sendo boa, a organização, e está tudo certo até então. Só de mercado financeiro eu tenho 15 anos que eu já atuo no mercado financeiro. Eu comecei com 10 anos de idade eu comecei a trabalhar, só para não falar a nossa idade aqui. Mas eu já vi de tudo que vocês possam imaginar. E antes da gente começar a falar sobre ganhar dinheiro, sabe uma coisa que eu acho que é muito importante? A gente dar um passo para trás, tá? Por quê? Quando você está sem dinheiro, o que acontece com você? Você fica brabo, não fica? Chega aquele final de semana, sexta-feira, aí você olha para o seu bolso, você olha para a sua carteira, dá vontade de chorar, não é? Você olha e você fala assim, eu não sei para onde eu vou. Porque hoje você sai, né? Saiu 100 reais. Quem está gastando menos me ajuda. Porque eu não consigo mais sair hoje sem não gastar 100 reais. E por que eu falo para vocês que isso é um perigo? Porque quando você não visualiza o dinheiro, ele vai pelo ralo. Tudo parte de uma decisão humana. E por que o cara maluco está vindo aqui falar de investimento e ele está falando de pessoas? Porque, cara, o ser humano faz cagada pra caramba com o dinheiro. É mais comum do que você imagina. De que adianta eu vir aqui falar para vocês sobre as técnicas mais avançadas de investimento e você não saber usar isso? Por quê? Porque o dinheiro é uma troca
entre pessoas. Adianta ser rico? Se não tiver uma mentalidade, você pode enriquecer, mas também você pode empobrecer. Se tu tá com a tua espiritualidade ok, saúde ok, relacionamento ok, e tem uma boa rede de amigos, as oportunidades vão começar a estourar na tua cara. Você vai falar, mas como assim, gente? Há duas semanas atrás eu mandava currículo e ninguém me chamava, agora meus amigos estão me dando oportunidade. Por quê? Quando você faz esses três, você começa a ser referência para as pessoas. Mas sabe por que as pessoas reclamam que o salário é baixo? Que ela quer viver a vida louca. Como se não houvesse amanhã. Lembra do dinheiro digital? Ele é um perigo. Que hoje para tu comprar qualquer coisa, basta aproximação. Aproximou, pagou. Aí o banco vem e fala assim para tu, não, fica tranquilo que vai aparecer no teu extrato, tu nunca olha. Isso é a maior mentira, tu nunca olha teu extrato. Tu só vai olhar quando for pagar. Sabe quando você recebe aquela mensagem, a fatura fechou? Todo mundo começa a rir, né? Por isso, por a evolução do dinheiro, gente. Hoje, na era digital, a gente tem que ter muito cuidado e muito zelo com o nosso dinheiro. E por isso que eu falo de mentalidade. Só toma boas decisões quem está com a mente em dia. Alguém já teve a sensação de dormir e ver o dinheiro rendendo no dia seguinte? Alguém já viu aquele comercial da capivara do Mercado Pago? Não, Mercado, como é que é? Da capivara, que a capivara tá lá e o dinheiro está rendendo, conta rendeira. Mas é sobre isso. Mas por que você chegou no ponto de estar fazendo aplicações? Porque você respeitou alguma coisa lá do que eu te falei. E outra coisa, não menospreze aquilo que você está recebendo, senão você vai sempre ser um procrastinador. Faça alguma coisa, mas comece. Não procrastine, sabe por quê? A vida passa rápido demais, gente. Quantos dias do teu ano você gasta para ganhar R$1.000? Então façam essa reflexão para vocês. Porque enquanto vocês não pensarem nisso, vocês nunca vão conseguir investir. Vocês nunca vão conseguir bater um papo para falar sobre investimento em ações. Investimento em criptomoedas, investimento em renda fixa. Por quê? Você não preparou a sua mente para esse momento. Busca sempre aprender com os melhores, que eu tenho certeza que vocês vão ter boas histórias para contar. E aí, gente, a gente está aqui agora com o nosso segundo palestrante da noite, o Fernando. Com o mediador da noite também, o professor Marcelo Hipólito. Quero saber do Fernando, ele já esteve aqui em outras oportunidades. Comparado a todos os outros eventos que você já veio, com o fórum, qual é a sensação, quais foram as diferenças, que já faz uns anos, né, que a gente vem fazendo isso. O que você está achando de tudo isso? Muito bacana, energia surreal. Agradecer ao Marcelo pelo convite. Eu falo que foi disparado o melhor de todos os anos que eu já pude estar aqui. E agradecer a toda a equipe e a todos vocês por a recepção. 400 pessoas com uma energia do jeito que estava. Cara, surreal, foi muito bacana estar aqui com vocês. Esperamos que esteja nos próximos anos também. E você, professor Marcelo Hipólito, o que você está achando? Você está aqui desde a primeira edição do fórum, é um dos idealizadores do projeto. O que está achando? Como foi a palestra? Como é a recepção da galera? Fala um pouquinho mais sobre o evento. Olha, o evento ele se tornou algo grandioso, profissional. Deu para perceber, né, que todos estão aí bem comprometidos. Este calor que a gente recebe, a receptividade, a questão das pessoas estarem comprometidas, está tudo perfeito, tudo maravilhoso. Olha,
podemos dizer que esse foi o melhor evento que nós produzimos ao longo desses anos. E que venha o próximo, e que venha o quarto Fórum Tecnológico da ETEC Adolfo Berezin. E que ele seja melhor do que esse ano, e o próximo seja melhor, e consecutivamente. A gente fica por aqui por hoje, mas amanhã tem mais, e a gente espera vocês acompanhando a gente aqui na ETEC Adolfo Berezin, pelo Loas TV. Uma boa noite a todos, e até amanhã.